Vista bonita da porra. Torre eólica. Morro da Chapada Diamantina. Daí, mano. As eólica. Torre eólica. Fazer o quê? Já é 5 já? Vambora. Não dá aí, deixa eu gravar um vídeo aqui, não dá pra mim. Pera aí. Bora trabalhar, rapaz. Bora trabalhar, rapaz. Já? É aí. Bora, bora.